still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips and paper in the trash can. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave. Gente, deixa eu comentar com vocês o que é que tá acontecendo comigo aqui essa semana. Minha casa simplesmente tá uma bagunça. Lembra que eu comentei com vocês no vídeo anterior que aqui em casa não tava chegando água, tava faltando? E até agora, gente, não chegou. Então, assim, tá muita coisa acumulada aqui em casa. Tem muita roupa também pra me lavar essa semana, como não tinha lavado, né? E já é final de semana, então, assim, juntou a semana toda. Tem louça também, a minha casa tá uma bagunça toda pra organizar. E uma coisa boa é porque hoje choveu. Então, assim, como eu tava lá no trabalho, o Túlio tava em casa, aí ele aproveitou pra lavar lá em cima a área dos cachorros e também ele encheu alguns baldes de água pra gente utilizar agora à noite. Porque eu quero tirar esse tempinho agora à noite pra colocar a casa em ordem. Como amanhã é domingo, gente, é dia de fazer minhas marmitas da semana. E o meu dia é muito corrido, né? Como eu já tinha comentado com vocês. Então eu preciso realmente tirar esse tempinho agora à noite pra colocar a casa em ordem. Eu não sei o que é que tá acontecendo comigo, que eu tava colocando tudo em ordem aqui em casa. E nessa semana agora que entrou, sabe, segunda, eu me desorganizei toda, sabe? Domingo era pra fazer uma coisa e eu acabei não fazendo, aí ficou pra segunda. Segunda eu tinha uma coisa pra fazer e não fiz, aí acabou ficando pra terça. Então eu falei assim, não, chega, eu preciso me organizar. Então assim, gente, virou um quebra-cabeça e realmente eu preciso tirar esse tempinho agora à noite pra colocar a casa em ordem, né? Porque se eu continuar nesse mesmo ritmo, nessa mesma rotina, essa próxima semana vai ficar a mesma coisa que essa semana. E assim, vai ficar aquela bagunça toda. Eu não vou conseguir me organizar e colocar tudo certinho em dia, sabe? Então eu tenho que tirar esse tempo agora à noite. Como amanhã é domingo, eu tô em casa, então eu vou deixar a louça e a roupa pra lavar amanhã, até porque não tá chegando água ainda. E uma coisa boa também é que eu acabei de ficar sabendo que a minha sogra me avisou que tá chegando água aqui na rua de baixo. Então assim, provavelmente vai chegar água aqui em casa hoje à noite ou amanhã. Então isso é uma coisa boa, porque pelo menos, gente, eu vou tirar aquela bagunça, né, daquela roupa que tá tudo ali em cima, que chega a tá me dando agonia só de olhar. Aí eu vou compartilhando aqui com vocês. Então se você é novo aqui no canal, já aproveita pra deixar aí seu like, que é muito importante pra mim. Porque assim o YouTube vai entender que vocês gostaram do meu vídeo e vai indicar esse vídeo para mais pessoas. E já aproveita também para se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito. Deixa o seu comentário que vocês sabem que eu sempre gosto de estar trocando aqui ideia com vocês, né, experiências. Aí agora são 6h30, gente, aí eu vou começar esse vídeo agora. Porque, como eu já comentei com vocês, amanhã fica pouca coisa pra mim fazer. E eu acabei de receber também aqui uma mensagem da mulher do meu primo, que ela me convidou agora à noite pra gente ir lá na casa dela. Então, assim, eu vou me organizar bem rapidinho aqui, fazer as coisas aqui em casa e vou lá pra casa dela. Ah, minha irmã também tá indo pra lá, então qualquer coisa eu vou mostrar aí também as minhas irmãs pra vocês, até porque eu nunca mostrei aqui no canal minhas irmãs pra vocês. Eu tenho duas irmãs, uma mora aqui, né, onde eu moro, e a outra não. Aproveitando que ela tá de férias pra passar uma semana aqui na casa da minha mãe. Aí hoje ela combinou de ir pra casa do meu primo e eu tô indo também. Então quando chegar lá eu vou mostrar pra vocês. Então agora eu vou correr rapidinho aqui, né, contra o tempo pra deixar a casa em ordem, me arrumar. Eu não sei se eu vou com essa roupa aqui que eu tô já. Se eu só troco de roupa, não sei. Vocês vão vendo aí, eu vou compartilhando com vocês. Então bora lá, gente, que eu tô com pouco tempo.
weak to only sin when he tells you that you're all he wants. And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name. And I'm running out of time. I wish he felt the same. And I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say. Gente, deixa eu mostrar pra vocês os potes herméticos que eu comprei pra colocar nossas marmitas. Primeiro, eu comecei a gravar esse vídeo pra vocês ontem, só que quando eu fui ver, gente, eu não sei o que aconteceu, eu coloquei a câmera pra gravar, só que o vídeo não tava gravando. Aí eu vou aproveitar pra gravar agora. Eu tô toda maquiada assim, porque eu tava fazendo um videozinho curto ali pra colocar no shorts. Ó, vou mostrar aqui nossas marmitas que a gente comprou. Aí, eu e o Túlio tava conversando que a gente tava precisando de comprar marmitas novas, só que a gente não queria comprar igual a que a gente tem. Porque, gente, a que a gente tem, com o tempo ela vai se desgastando. Eu vou até, eu peguei até uma pra mostrar aqui pra vocês. Ó, eu peguei várias, né? Porque só uma não dá pra mostrar exatamente o que eu quero mostrar pra vocês. Com o tempo ela vai se desgastando e ela vai ficando amarelada, como vocês estão vendo, tá vendo? Ó, ela vai mudando de cor. É, ponto negativo, gente. O único ponto negativo dessas marmitas aqui de plástico só é isso. Mas ela cabe bastante comida, ela é grande, ó. O único ponto negativo realmente dela só é isso, porque com o tempo ela vai se desgastando, claro, porque a gente tá usando, né? Mas ela vai ficando amarelada. Aí daí a gente não queria comprar novamente igual essa, porque com o tempo novamente ela vai se desgastar e a gente vai precisar comprar outra novamente. Então a gente continuou usando essa daqui, que ela já tá bem usada mesmo, olha só a cor. Ela tá bem usada mesmo, aí a gente quis guardar um pouquinho de dinheiro e investir em algo melhor. Aí a gente optou em comprar uma de brido. Aí eu comprei essa daqui de brindo, ela é de 1 litro, eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. E o material dela, gente, é bem resistente, ó, como vocês estão vendo. Aí em comparação aqui com essa que eu tinha em casa, é o mesmo tamanho, não é o mesmo tamanho porque essa daqui é 1 litro. E essa daqui quando a gente comprou, se eu não me lembro, parece que foi 750 ml. Só que quando eu coloco aqui dentro, ó, não faz muita diferença não, tá vendo? A única coisa é porque essa daqui é um pouco mais alta. E essa daqui, ó, ela é um pouco mais achatadinha, né? Mais baixinha. Mas eu comprei essa daqui por 1 litro. Eu não sei se eu fui enganada, porque quando chegou em casa, eu fui comparar com essa que eu tenho, né? E quando eu coloquei aqui dentro, é o mesmo tamanho, gente, ó. Só muda aqui, né? Que aqui é mais alto. Só isso, mas eu comprei essa por 1 litro. E eu acho que o preço que eu paguei nessa daqui foi bem bacana, eu achei bem legal. Porque essa daqui eu peguei na promoção e eu peguei por 20 reais. E aqui onde eu moro, eu tinha achado por 20 reais, só que era com 640 ml, se eu não me engano. Era pequena e não era um tamanho que eu tava procurando, eu tava querendo um tamanho maior. Aí eu achei essa daqui na promoção, vocês sabem, né? Sempre quando eu acho alguma coisa na promoção e eu sei que vale muito a pena comprar, eu já aproveito. Então, se assim como eu, né, vocês também querem mudar de marmita, usa essas daqui de plástico e quer também investir em algo melhor, então eu indico pra vocês que vocês invistam mesmo nessa daqui de brilho, porque eu acho que vale super a pena. Eu comprei 12, porque é 6 minha e 6 do Túlio, então é a quantidade certinha que eu uso, né, que eu vou usar. Aí eu comprei essas 12 e depois com o tempo eu vou comprar até mais, só que eu só quis só investir nessas 12 mesmo, né, porque essas vasilhinhas não são realmente baratas, então só investir nessas 12 mesmo. Aí, gente, por enquanto que eu vou terminar de fazer minhas coisas aqui, aí o Túlio vai fazer a janta hoje por parte dele. Aí ele tá querendo fazer um macarrão, e lembra que eu tinha gravado pra vocês que eu fiz um hambúrguer caseiro num vídeo quando eu tava fazendo minhas marmitas da semana? Aí eu fiz novamente porque ele disse que ficou muito bom. Aí ele vai fazer macarrão com hambúrguer, eu espero que dê certo, mas ficou uma delícia, gente, esse hambúrguer caseiro que eu fiz. E é isso, aí eu vou fazendo minhas coisas aqui, né, enquanto isso o Túlio vai fazendo aqui a janta. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how?
Gente, eu tô indo agora pra lá, pra casa do meu primo, ó. Aí eu só troquei minha blusa mesmo, coloquei essa daqui preta. Tô indo com a mesma calça que eu tava usando, porque agora à noite tá chovendo. Tava não, tava chovendo, então tá bem fresquinho o tempo. E eu gosto de usar bastante essas calças de moletom, porque elas são bem confortáveis. Então eu vou com ela mesmo, coloquei essa blusinha aqui de manga preto, porque vocês sabem, né? Eu nunca saio do preto, o preto sempre combina com tudo. Então coloquei essa blusinha preta aqui. E é isso, aí o Túlio já tá me esperando lá embaixo. Ele acabou de descer, ele já se arrumou também. Eu vou só pegar aqui minha bolsa, né, colocar as coisas aqui. E eu já vou, e quando chegar lá eu mostro pra vocês. Estão aprontando o quê? Gente, cheguei em casa e aconteceu um imprevisto, né? Minhas irmãs acabaram não indo lá pra casa do meu primo, porque tava chovendo agora à noite, né? Hoje à tarde, na verdade, tava chovendo. Então, assim, elas deixaram pra ir amanhã, então não foram hoje. Quando eu cheguei lá, a gente esperou um pouquinho e elas já ligaram falando que ela não ia hoje, vai amanhã no domingo. E amanhã, se eu for, gente, aí eu gravo pra vocês, porque amanhã é dia de fazer marmita, né? Como eu falei pra vocês, então é bem corrido amanhã e tem muita coisa pra fazer, como tá faltando água. Mas qualquer coisa, se sobrar aqui um tempinho, aí eu dou uma passadinha lá, tá? Aí vocês assim conhecem minhas irmãs, tá? Porque hoje realmente não deu. Então é isso, gente. Eu vou finalizar aqui esse vídeo com vocês. Agora já são 11 horas da noite, tá bem tarde. A gente ficou conversando bastante lá. O Túlio já tá até dormindo. Aí eu vou finalizar agora esse vídeo com vocês. Meu celular também já tá descarregando, tá em 10%. Então é isso. Um beijo e eu vejo vocês no próximo vídeo. Não esqueça aí de se inscrever aqui no canal, tá? Deixar o seu like, que é muito importante pra mim. Deixa o seu comentário também pra saber o que vocês acharam do vídeo. E compartilhar esse vídeo também pra gente conseguir bater a meta de 5 mil inscritos aqui no canal. Tá bom, gente? Então, um beijo e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!